Conforme prometido, hoje eu vou mostrar pra vocês como é que eu faço a minha pele. Oi, gente, tudo bem com vocês? Hoje é domingo de manhã. Eu estou indo agora para um chá de fralda da minha prima, tá? E aí eu resolvi mostrar como é que eu faço a minha pele para vocês, tá bom? Então, como eu falei, hoje é domingo pela manhã, certo? Então, assim, eu vou fazer uma pele um pouco mais básica. E aí eu vou mostrar pra vocês quais são os produtinhos que eu uso e o passo a passo, tá bom? Então vamos lá começar, que eu já estou um pouquinho atrasada. Eu sempre passo, gente, esse creme aqui, ó, primeiro, que é esse da Embryolisse. Essa minha área aqui é muito seca, então eu gosto de passar ele antes. Eu comprei ele já tem já uns meses já e eu amei muito ele, eu amo muito ele. Então eu passo ele um pouquinho, tá até no pescoço também. Ele hidrata muito bem. E aí eu espalho. E aí eu vou, gente, passando e vou conversando com vocês, tá? Então eu passo isso aqui pra depois passar a base ou o BB Cream. Eu tenho um primer só aqui, que é o da Guerlain, que eu vou mostrar aqui pra vocês. Que assim, sabe, gente? Eu... é o único que tenho no momento. Eu tinha um, que era o da Benefit, mas acabou. E eu tô precisando muito de um primer, porque assim, gente, eu senti que faz diferença, tá? Primer e sem. Mas por enquanto que eu tenho usado esse creme aqui, eu tenho gostado muito como a pele fica. Eu tenho esse primerzinho aqui, que é uma amostra, tá? Da Guerlain. E eu uso ele porque eu tô sem primer, né? Mas assim, eu não tenho achado que faz uma grande diferença na pele, tá? Mas eu uso ele mais assim quando vou pra uma festa, pra alguma coisa mais, né, glamourosa. Porque assim, né, gente, Guerlain, né? Então a gente tem que, né, que economizar, né? Mas enfim. Então eu vou pular esse passo aqui, que como só é só um almoço, né? Então vamos lá. Então, fazia já um tempo que eu não usava base, tá? Tinha acho que uns 2 anos que eu só estava usando BB Cream. E o meu último que eu tava usando, que ainda tem aqui, é esse aqui, ó, da Maybelline, tá? Que eu uso ele mais... ó, tá vendo? Esse daqui. A cor dele é a clara, certo? E aí, nessa última viagem, eu comprei essa base aqui da Catrice, que eu tava sentindo falta de ter uma base. Eu vou até pôr ela hoje. Agora, essa daqui, ó, tá vendo? Acho que focou, né, minha gente? Acho que sim. E eu tenho gostado muito dela... Então, assim, pra pele, eu só tenho esses dois aqui, gente. E só. Essa base e esse BB Cream. E aí, como eu falei, eu tava sentindo falta de uma base. Então, eu comprei essa daqui. Se eu tivesse indo pra uma festa, pra alguma coisa mais glamourosa, eu ia passar antes esse corretivo aqui, ó. Mais claro, tá? Esse aqui é o da Catrice. Então, eu ia passar esse aqui primeiro, antes da base. Mas como vai ser só um almoço, eu vou colocar a base com esse pincel aqui da Pretty Brasil, que eu adoro, gente. Sério, ele é muito bom. Então, ó, deixa eu balançar um pouquinho aqui. E assim, gente, o segredo é colocar bem pouquinho, tá? Ó, só isso aqui. E espalhar. Deixa eu pegar um espelho aqui. E espalhar. E aí, ai, Bárbara, mas você não vai passar nada nos olhos agora não, tá, gente? Porque assim, que foi que eu notei? É, pra quem não sabe, eu tenho 33 anos, tá? E assim, a minha pele não é mais aquela pele de 15 anos, não é, meninas? Não é mais. Tenho 33, eu fiz agora em setembro. Então, o que é que eu tava vendo? Que, ó... vocês estão vendo que eu não tô levando a base pra essa parte aqui, ó. Só levo até aqui, tá vendo? O que é que eu comecei a ver? Que quando eu tava colocando a base, corretivo, pó, essa área aqui, gente, juntava tudo. Tava... não tava dando muito certo. Tava assim, feio, entendeu? Então, eu comecei a passar menos produto no rosto. Deixar uma pele mais básicazinha, sabe? E, ó, essa aqui tá bem leve, tá bem leve. Vocês estão vendo, ó, tá, tipo assim, quase nada. E, pra mim, já tá bom. Se fosse pra uma festa e tal, eu ia passar um pouquinho mais, só pra dar uma cobertura maior. E
que eu fazia antes, certo? Eu passava o corretivo e fazia aquele triângulo, sabe? E aí também eu vi que quando eu passava o pó, depois tinha muito produto e juntava tudo e não tava dando muito certo. Então eu comecei a passar menos, tá? Por isso que eu não levo a base até nessa parte aqui. Corretivo, eu tenho esses dois aqui. Aí eu vou usar esse aqui agora, dessa cor. E eu também gosto muito esse daqui da Tracta, que é aquele. Esse aqui é o Oil Free, tá? É o que é mate, certo? Mas hoje eu vou usar esse daqui. E o que é que eu faço, gente? Eu passo e já espalho com a esponjinha, que essa aqui já tá suja. Eu tenho que trocar, pegar outra. Essa aqui é da Rica, tá? E logo em seguida eu uso esse pozinho aqui solto da Mary Kay, tá? Ele é bem fininho, vocês vão ver como é que eu vou passar, ó. Ele é bem fininho, então eu já pego já outra, essa daqui, ó, e passo. Mas enfim, vocês vão ver aqui como é que eu vou fazer. Eu vou passar com os próprios dedos mesmo, tá? Esse corretivo aqui da Catrice. E aí, ó. Eu venho aqui, passo. E já passo também, ó, um pouquinho aqui na pálpebra. Como eu não vou passar sombra, então só vai ser o corretivo mesmo. E aí eu venho com a esponjinha, ó, e faço assim, ó, tá vendo? E logo em seguida, gente, sem pensar, eu venho com um pozinho aqui, ó, tá vendo? E já passo ele por cima, ó, assim, ó. Tá vendo? Só um pouquinho aqui em cima também. Só um pouquinho mais de pó, tá aqui. Coloco ele nos olhos. E, ó, deixo. Pronto. Vamos fazer a mesma coisa com o outro lado. Corretivo no dedo. E vamos passar. Ó, passei, venho aqui com a esponjinha e logo em seguida, sem pensar muito, venho com o pozinho aqui, ó, e só faço assim, ó. Pronto, gente, depois do pó, eu só passo pó nessa área aqui dos olhos e aí eu venho com esse pincel aqui, ó, que é aquele bem molinho, tá vendo? E eu vou tirar o excesso desse pó. E quando eu for tirar, eu já vou passar ele no resto do rosto, tá? Então, ó, eu venho aqui assim, ó. E já vou passando, tá vendo? Espalhando ele pelo rosto. Ó. E eu não uso pó, tá? Vem aqui no pescoço um pouquinho. E só isso. Agora vamos para o bronzer, o que eu vou usar, que é o que eu tenho aqui, só tenho esse aqui, é o da Vult, que é esse daqui, ó. Ele é na cor 03, ops, na cor 03, ó, tá vendo? E eu vou usar esse tonzinho aqui, ó. E eu venho com um pincel menorzinho, tá vendo? Esse aqui é da Boticário, é, da Boticário ele. Eu venho aqui, ó, e dou uma espalhadinha bem aqui, só pra dar só uma corzinha, sabe? Ó, tá vendo que já deu já uma marcadinha. Acho que na câmera até tá mais forte do que ao vivo, pelo que eu tô vendo aqui no espelho. Vem aqui, ó. Agora eu também passo um pouquinho aqui na testa. Só nessa parte aqui assim, tá vendo? E só. E aí, mais uma vez, se eu fosse pra uma festa, né, pra um casamento, eu ia pegar o pó com esse aqui e ia passar nessa parte aqui, ó, pra deixar esse contorno bem marcado, tá? Então eu ia fazer assim, ó, tá vendo? Ia deixar ele bem marcadinho e depois eu ia espalhar com o pincel.
Mas como é uma coisa mais simples hoje, mais básica, eu não vou usar, tá? E agora eu vou vir com blush, tá? Blush, eu vou usar esse aqui dessa paletinha aqui, ó, da The Balm, que é esse aqui que eu gosto muito dele. Ele tem uma corzinha bem linda. E aí eu já venho, coloco aqui e jogo pro lado, tá vendo? Eu coloco aqui e vou espalhando pra trás, ó. Agora vamos para o iluminador, que aí, gente, pode ser manhã, tarde, festa simples, festa básica, à noite, eu uso sempre, porque eu adoro iluminador, sério, então assim, pra mim não tem tempo ruim, tá? Então eu vou passar primeiro esse aqui, que ele é em creme da Benefit, que é o WhatsApp, tá vendo? Ele é, parece um batonzinho, ó. E aí o que é que eu faço? Coloco ele antes do em pó, então eu coloco nessa parte aqui. Ele é tão lindo, gente, tão lindo, ó. Passo o dedo. Não sei se vai dar pra ver em vídeo já, ó. Já, acho que já dá pra ver, né? Passa um pouquinho aqui na boca também. E um pouquinho na ponta do nariz. E aqui também. Aí esse produtinho aqui vai deixar como se fosse uma base, sabe? E aí vai durar mais tempo. Iluminador, eu vou usar esse aqui também, dessa paletinha aqui, ó, da The Balm, tá? Mas eu também gosto muito desse daqui da Yes. Ele tem um brilho maravilhoso também. Eu gosto muito dele também. Mas hoje eu vou usar esse daqui da The Balm. Um pincel menorzinho. E eu vou jogar por cima, ó. Desse aqui, ó. Que nem a minha... Olha isso. Meu Deus. Estão vendo aí, gente? Olha isso. Brilha muito. Eu adoro iluminador, gente. Sério. Um aqui. Um pouquinho no nariz. Daquela iluminada, paz, que fica com cara de rica. Tô brincando, gente. E é isso a minha pele. Só isso. Pra finalizar, eu gosto muito de colocar essa aguinha aqui, essa broma da The Body Shop, tá? Esse daqui, ó, tá vendo? Que ele é de coco, então vem aqui, ó. Longe assim, faço assim. Sempre é bom passar depois, que aí ele vai dar... Ele vai durar mais, sabe? Então eu gosto muito. E, gente, essa é a minha pele. Eu vou finalizar agora com um rímel e um batonzinho e já eu volto pra vocês. Pronto, finalizei a make. Agora eu vou arrumar o meu cabelo, que eu já estou atrasada, certo? E como esse vídeo só vai ao ar à noite, uma ótima semana pra vocês, certo? Um beijo e até amanhã. Tchau!